humanidade. Depois da construção da capela, há um conjunto de obras que vão dar vida verde, né? Estamos aqui agora na casa do Cáceres, casa na freguesia de Inês Pereira. Revela muros, portais, jardins e outras memórias materiais de uma história familiar muito antiga. A casa insere-se numa tipologia muito característica da região, que se denominar de casa rural melhorada. Os jardins assumem um lugar de destaque, onde predominam os buchos e os antiquíssimos exemplares de japoneiras, consagrando a ideia de lazer e recreio no seio de famílias abastadas. Foi proprietário e morador desta casa o primeiro e único Visconde de Lousada, Luiz Pinto Coelho Soares de Moura.